Sarinha, que sorriso no rosto é esse, né? Eu tirei você de lá na cama, que você tava com a Dur, muito bem acompanhado, né? Porque assim, hoje eu resolvi fazer um negócio muito doido. Não sei se você vai topar. Por isso que eu deixei todo mundo lá. Um tá dormindo no quarto, outro tá capotado na sala lá. Mas enfim, tá todo mundo perdido lá, né? E ela tava ali... Eu não vou falar nada, não, que ela tava fazendo, né? Senão eu vou ficar explanando muito. Você tá enrolando muito. Você tá enrolando muito. Então, né? Tá. Já vou direto ao ponto. Eu vou pedir pra dormir com você na frente do Adur. Ah, não, filhote. Por que não, doida? Ele vai ficar muito puto. Ué, por que ele vai ficar puto? Eu simplesmente só vou chegar lá e vou pedir pra dormir com você por na frente dele. Por que ele vai ficar puto? Ué, E se ele pedisse pra dormir com a Jéssica na sua frente? Aí é outra história. Porém, o dessa história é que é uma trollagem. Não, tudo bem, isso pode trollar ele. Mas se ele ficar muito puto, você tem que mostrar tudo pra ele saber que eu não tive nada. Porque a ideia foi sua. Se der alguma coisa ruim, eu assumo o B.O. Ele não tem nada a ver, ou você não tem nada a ver com isso. É, a ideia outra, é toda tá sendo sua. Tudo gravado aqui. Então eu pego a ideia e mostro é toda pra sua. Ele. Você vai resolvido. Assumir, não vai ter nada comigo. Pode ser. Você confia em mim, então? Confio. Então vamos, agora eu só tenho que ver o que eu vou fazer pra... Não sei se eu vou esconder a câmera ou se eu gravo com a câmera abaixo. Eu acho que você tem que gravar com a câmera abaixo, porque se você entrar no quarto pra esconder a câmera, ele vai ver. Verdade. Tá, quer saber? Vambora. Chega de enrolação. Mano, o bagulho é isso mesmo. O Fiote... Calma, doida, calma, vai devagar. Mano, o Fiote tá voltando com as trollagens. Aproveitar a caixa, não tô enxergando nada aqui. Aproveitar a casa nova aqui agora. E, mano, qualquer tipo de trollagem que vocês quiserem que eu faça, só comentar aqui embaixo. Menos comigo. Não, por que apenas com você, fi? Trollagem comigo. Calma aí. Você não tá vindo na casa todo dia agora, juntinho com a Dur? Lógico, então até você vai entrar pras trollagens. Comigo, se eu tô te ajudando a trollar os outros, não precisa. É, faz sentido. Eu só ajudo, ó. Tá, então eu vou fazer o seguinte, eu vou desligar o flash, porque senão ele vai ver, né? É óbvio. Tá, então vambora agora. Vem aqui. Mano, fica pra lá. Não, eu tenho um plano, fica pra lá. Fica no seu cantinho, baixa aí. Relaxa, irmão. Eu vou fazer um bagulho muito louco agora, depois eu te conto. Baixa aí. Bora, vem comigo. Cadê a luz aqui, mano? Cadê a luz? Vamos lá agora, não precisa acender luz. Ah, é verdade, tá. Ai, calma aí. Ô, amiga, a namorada do Pedro. Sabe, ó. Não quer que mostre ela. Eu acho que eu não vou fazer corte. Não vai. Não, vai, né? Pode ele deixar. Falou aqui no vídeo dele que ele só ia mostrar a gente se batesse a meta de lá. Mas não deu pra ver muito, né, gente? Só não, não, eu nem mostrei. Eu gravei o chão, só né? Só vou gravar só os pés aqui, ó. Só... Não, isso não! Não mostra minha amiga, gente. Não mostra. Você viu o que, ele fez ali? Você viu o que ele fez? Pedrinho, tá, eu não vou mostrar ela, Pedro. Só que a gente precisa de você. Pra gente. Você precisa gravar. Presta atenção. Deixa eu vir pra cá, porque eu não posso mostrar a gente. Você tem que gravar descartado, a gente vai trollar ele. Isso. Ó, eu vou pedir... Você vai gravar pra mim, que eu vou pedir pra dormir com ela. Na frente do Adur. É trollagem, seu burro. Mas calma, ó, presta atenção. Disfarçado. Ó, grava disfarçado. Câmera baixa, assim. Uhum. Aí você pega, faz assim, ó. Assim. Você tá ligado? Vai ser no quarto deles ali. Mano, só toma cuidado pra ele não ver. Relaxa, deixa comigo. Eu já vou chegar lá agora, tirando a roupa, filho, indo pra cama. Você tá louco? É trollagem. Deixa no quarto. Nossa senhora. Ô, Fiotão, pai. Nossa, o ar aqui tá estragando. Ô, Dur, não vai no Delego, não. Nossa, o ar aqui, o bagulho tá louco. Dur, não vai no Delego, não. Nossa, fecha a porta. Fecha a porta aqui, bagulho tá louco. Ô, Fiotão, deixa, dá uma licença aí pra me deitar aqui, mano. Ô, Dur, não vai no Delego, não. Zé, você vai pro Delego hoje, Fiote? Hein, Dur, não vai no Delego, não, merda. Nossa senhora, tá muito calor. Por que você não sabe? O ar tá ligado, mas tá calor. Ah, Fiote, esse chulé aqui, velho. Que chulé? Não tem chulé, não, doido. Ô, Dur. Ô, licença aí, Dur. Dur, vamos no Delega, viado. Ô, Sarah, você não vai pro Delega, você vai ficar aqui, né? Vamos. Ah, tá. Boa.
Ô, Durdes, deixa eu deitar aí. Aqui, ó. Hã? Deita aqui, ó. Ó, fiotão, ficando sem roupa. Deixa eu deitar pra cá, ó. Deixa eu deitar pra cá, vai pra lá. Aí, ó. Ô, né, vai no Derega hoje ou não? É. Vai pra lá, fiote, eu quero espaço, eu quero deitar, mano. Aí, ó. Porra, aqui. Ah, calma aí, você vai pro Derega, sai pro Derega. Todo mundo pro Derega, a senhora não vai. Eu vou pro Derega. Ah, então você... Você pode dormir aqui comigo nessa... Pode deitar aqui, ó. Alô, Dudur! Aqui, o quê, amor? O quê? Sai, sai, Dudur! Sai! Não, você tá zoando, Dudur! Sai! Vai, você tá de verdade! Você falou? Não! O que você falou? Eu só ia dormir com a Sara. Não pode, não! Rebenta, Dudur! Se eu fosse, você não deixava, não! O que você falou, velho? Ô, Dur, para, viado, você não tem nada com ela, mano. Ai, me travou. Você me travou. Você tem alguma coisa com ela? Ô, Sarah, você tem alguma coisa com ela? Nossa, mano. Nossa. O que você falou? Ô, Dur, deixa ele de boa aí, Dur. É, deixa eu dormir. Porque assim, Zé, pode ele. Eu não posso dormir com a Sarah? Não, você vai com nós pro Delega, né, Sarah? Não, pode, para. Deixa eu dormir com a Sarah. Você é talarico, rapaz. Vamos ver se arrebenta, Dur. Sai, tá Dur. Sai, cara. Você tá larico, rapaz. Sai, Dur. Você vai dormir comigo, Sam? Ô, louco, respeita o cara, mano. Fiote, é só dormir, mano. Vai. Você tá larico, rapaz. Oxi, mano. Tem um bagulho doido. Vai, fodeu. E agora? Sai ele, tá trollagem. Vai lá, vem aqui. E agora? Tá, você bem tua porta aqui. Nossa, pior que eu achei que ele tava levando na resenha, mano. Mas ele me deu um pisão aqui de verdade, mano. Eu tô errado, né? Óbvio. Fiote! Fiote! Para de andar, merda! O que você tá fazendo, mano? Ah, mano, ele foi pra lá. Vai embora. Calma, vou ligar o flash aqui. Sai, Fiote. Fiote, sai antes que eu falo merda. Fiote, mano, sai, calma. Fiote, você ficou muito bravo, viado. Sai de perto de mim. Mano, é trollagem. É. Mas é tudo ideia dele. Fiote, é. Relaxa, viado. Calma. Fiote, para, mano. Olha aqui, eu tô gravando. Olha o flash. Gravação. Aqui, você quer que eu te mostre o vídeo? Eu combinei com ela no começo, né, Sara? Se foda que você é trollagem. Amor, é trollagem. É, Sara, pelo jeito ele... Pelo jeito, ele tem muitos ciúmes de você mesmo e pelo jeito ele tá gostando muito de você. Mas enfim, era só trollagem. Sai os dois, deixa eu quieto aqui. Por favor, Fiote. Fiote, o quê? Eu tô te falando, é trollagem. Calma. Foda-se que é trollagem. Eu sei, você gosta de... Dá um abraço. Não vou. Dá um abraço só. Só um abraço, Fiote. É trollagem, eu já te disse 10 vezes. É sério, não sei porque ele não tá acreditando. Cadê? Vai ter que mostrar o vídeo. Vou fazer o seguinte, irmão. Vou te mostrar o vídeo agora pra você acreditar. Vou te mostrar o vídeo agora. Sara, vou ter que mostrar o vídeo pra ele. Senão ele vai ficar... Acho que ele deve estar... Ele vai ficar duvidando da gente. Tá, vou te mostrar. Calma aí. Fiote, isso daí não importa. Por que eu acabei de te mostrar a gravação ali atrás. Você já viu a gravação? Era só um teste. Irmão, eu acabei de te mostrar a gravação. Você viu eu combinando com ela no começo do vídeo... E eu quis fazer essa trollagem com você. E além da trollagem, é isso que ela falou. Pra provar se você gosta dela de verdade. E agora você provou que você gosta da Sarinha de verdade. E a partir de agora, é como que é? Sara Dur, Dursa, Sara Di... É, como que eu falo? Como que é? Dursa, Sadur. Sadur. Você é besta, hein, velho? Já tá bravo, você tá fazendo graça. Não, eu tô ajudando você. É nome sabe. É só porque você foi trocado com mulher, você tem que ir pra cima dos outros. Eu falei disso pra ele. Eu falei pra ele. É a hora que ele falou, eu falei. Imagina se ele pedisse pra dormir com a Jéssica. Ele não gostou. Ele não gostou. Fiote. Eu quero só que você dê um selinho nela, sabe por quê? Porque agora prova que vocês dois se amam. E que a partir de agora... Eu vou ser o padrinho de vocês, porque de vocês foram... Fiote. Não vou casar ainda, não. Ainda? Você disse ainda. Mas é isso. Agora que o Fiotão tá de boa, viu a gravação e viu que era apenas uma trollagem, ele tá mais de boa. E outra, desculpa atrapalhar vocês, porque agora quem vai dormir comigo não vai ser a Sara. A Sara vai dormir com você agora. A Jéssica também não.
Fiote, o negócio tá ruim. É, né? E é o corno sempre é a última a saber. Corno por mulher ainda, meu Deus.